Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Já a pavoa, assim como as fêmeas em geral, tem uma vida mais dura. Olha só, nem de longe aquela lindeza do macho. E como nos humanos a gente vê isso traduzido na psicologia muito mais complexa das mulheres. A gente tem uma vida mais trabalhosa, é ou não é, Minas?